bom demais. Solta o bolo. Olha aí, ó. É pra fogueira hoje à noite. Olha aí. Quer dar uma banda na carroça, irmão Excelente? Vai aí, Sidney. Meu Deus do céu, segura esse... Aí, ó. Agora tem que fazer assim e tomar a carroça pra tirar a lei. Aquilo que o olho não vê. Agora bota a mão lá pelo outro fora, bota aqui em cima. Pegou? Pegou de... 1, 2, 3 e... Levantar. 1, 2, 3 e... Vai. Segura. Não vai pra lá, vai te roubar. Não. Vamos explorar. Não, assim mesmo que ele tá aqui, não. Dá pra chegar mais perto? Só rodar pra ele já tá show. Como é que ele tá aí, cuidado pra não pegar fogo, tá? Vai! Eu vou até o filo, mano. Botou na minha frente, mas é que a grama tá molhadinha. Puxa corinho de fogo, não sabe, gente. Corinho de fogo. Nunca saia desse lugar. Esteja sempre em encontro com Deus. Encontre-se com quem Deus preparou para ti. Nada pode impedir eu te encontrar. A minha vida, o meu fôlego e o meu ser, tudo é totalmente teu. Na tenda desse encontro quero te ver, te conhecer. Fala comigo, fala comigo. Aquilo que o olho não viu, aquilo que o ouvido não ouviu, aquilo que o homem ainda não sentiu, é o que o Senhor preparou pro nosso encontro. Nada pode impedir